Desde o dia 22 de março, mais de 10 mil servidores do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, lotados em 300 comarcas, estão de braços cruzados. Entre as principais reivindicações está o reajuste salarial, entre outros benefícios. Os servidores de Muriaé também aderiram ao movimento. A decisão foi confirmada pela maioria dos presentes em Assembleia realizada no dia 16 de março em Belo Horizonte. São mais de 300 comarcas em Minas Gerais. Esta é uma decisão inédita no estado. Os funcionários estão reivindicando uma série de melhorias. A greve foi deflagrada após serem esgotadas todas as tentativas junto ao tribunal. O sindicato tem procurado o tribunal, mas infelizmente o tribunal a postura que tem adotado é a postura realmente de não enfrentar o problema. Tem se tentada a conciliação com o tribunal, o tribunal preferiu judicializar o problema. De acordo com George Bastos, representante do Sindicato dos Servidores de muriaé um dos principais itens da pauta é o reajuste escalonado. Uma proposta do próprio TJ, que verificou a defasagem do salário da classe desde 2011, onde foi verificado que o Estado ocupa o quarto pior salário do país. As promoções verticais também fazem parte da pauta. O próprio Tribunal de Justiça, né, que identificou essa, defa essa, essa defasagem salarial e propôs para a gente um reajuste. Até hoje esse reajuste não foi implantado. Né? E esse é um movimento que, por si só, já pediria um movimento de greve. Né? Outro item da pauta também são as promoções verticais. Né? Os servidores são promovidos, né? recebem os títulos, né? mas não levam os efeitos remuneratórios disso. Então, desde 2007, nós temos uma pauta também de servidores que vêm recebendo promoções, desde 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, né? que até então não levaram nenhum valor por isso. Né? Temos também gratificação de chefia. Hoje, os escrivães, contadores, que assumem cargos importantes na justiça, né? é, não recebem nada por isso mais. Né? Não tem nenhuma gratificação especial por isso. Existe hoje uma grande demanda no número de funcionários do Tribunal de Justiça. Segundo o representante do movimento em Muriaé, muitos já passaram nos concursos. Porém, a contratação não faz parte da política do sistema. Nós temos de concurso e andamento. Né, com servidores, que já com, com, com candidatos que já foram aprovados em concurso. Né, mas até então o tribunal, a política dele, realmente é de pouco funcionário e a gente está uma demanda muito grande de processo, como vocês estão vendo aqui. Né, nós fazemos o possível para isso, mas infelizmente nós somos limitados né, e também precisamos de novos colegas aqui para nos ajudar a dar uma resposta melhor para a população. Apesar da paralisação por tempo indeterminado, será garantida a continuidade da prestação jurisdicional à população. Para isso será mantido o mínimo de 30% dos servidores e servidores efetivos que se encontram à disposição para o cumprimento das medidas urgentes e necessidades inadiáveis da população. O nosso regime de, de trabalho está sendo estritamente em regime de plantão, né? Como vocês podem ver, os servidores, todos eles, né, tirando os que estão de férias ou licença, estão trabalhando, né? Mas para a população, né? Nós estamos trabalhando em cima de medidas urgentes, né? O que seriam medidas urgentes? Não tem como a gente é, pontuar exatamente todas as situações, são enormidades situações. Enfim, é, as audiências, por exemplo, né, que já estão marcadas, já estão designadas, o cidadão que já recebeu uma carta sendo convocado para a audiência. Em tese, essa audiência está mantida. Né? Esse posicionamento foi nosso, a fim de que traga o um menor transtorno para a população. Né? É importante saber que a justiça não está parada. Né? Nós temos a ciência e o bom senso. De saber né, que a população realmente não pode ficar desguarnecida, né, e a justiça está sendo feita né, nos casos que estão chegando para a gente. Né, e os outros servidores né, que não estão envolvidos nesse plantão também estão no fórum, vocês podem ver as secretarias todas lotadas, né? fazendo atividades internas, que no dia a dia nós não conseguimos fazer devido à grande demanda de processos e serviços. A Constituição Federal, em seu artigo 9, e a Lei número 7.783, 89, asseguram o direito de greve a todo trabalhador competindo-lhe a oportunidade de exercê-lo sobre os interesses que devam, por meio, lhe defender. Considera-se legítimo o exercício de greve com a suspensão coletiva temporária e pacífica, total ou parcial, de prestação de serviços. O Sérgio Smig conseguiu no Supremo Tribunal Federal uma decisão judicial liminar favorável decretando a legalidade do movimento grevista dos servidores da Justiça de primeira instância de Minas Gerais. Agora haverá uma Assembleia Geral da categoria em Belo Horizonte, onde os servidores esperam que o tribunal ofereça alguma proposta.